Os ursinhos chegaram e já estão explorando. Cheira, cheira. Ei, o que o Polar está fazendo? Ele está sempre no mundinho dele, não é? Eu entendo. Os peludinhos acabaram de chegar! O cheiro da alta altitude! É melhor o meu nariz não sangrar. O que você acha, Maninho? Maninho? Olá! Terra chamando o Maninho? Polar foi levado pela brisa fresca das montanhas, figurativamente. Bom, eu acho que esse lugar daria uma casa perfeita. Tem uma vista linda, brisa gostosa, um bom solo pra plantação. E tem uma pilha imensa de lixo bem ali. Aí! Isso não é lixo! É o nosso jardim comunitário! Esse jardim é pra crescer só lixo? Por que esse jardim é tão feio e bagunçado? Ele foi destruído! Por quem? A fera! A fera! A fera é um monstro terrível, de olhos vermelhos, grandes garras e dentes enormes. Por onde a fera passa, deixa um rastro de destruição e confusão. Ela comeu meus bebês! Desculpa, as minhas azaleias. Elas são como os meus bebês. Eita, sei não se esse é o bom lugar para os peludinhos. Eu te dou 5 contos para você parar de chamar a gente desse jeito. Não se preocupem com a fera. Nós pusemos armadilhas. A armadilha tá boa. E se tentar vir pra cá de novo? Estaremos prontos! É! Nossa, vocês são mesmo violentos. Claro. Vamos embora daqui. Não vamos tomar decisões precipitadas. Antes de decidir, vamos fazer uma lista de prós e contras. Prós, é ótimo. Contras, o povo pássaro é... intenso. Verdade. Hã? Contra, não vi nenhum banheiro aqui. O mundo é o nosso banheiro, Panda! Hã? Não tenha medo do Polar. Polar está aqui para ajudar. Polar prescreve uma boa dose de golpe de karatê. A asa vai demorar para sarar. Pronto, pronto. Fera boazinha. Polar não acha que você é uma fera. Apenas incompreendida. Assim como o Polar. Polar vai treinar a Ruth. E ninguém mais vai querer machucá-la. Fica, o Polar já volta. Não se preocupem com a fera. Nós pusemos armadilhas. Armadilhas da boa! O Polar deve manter a Ruth em segredo. Aí tá você! Vamos! Decidimos que não vamos morar aqui. Não tem sinal de celular! Então, pra mim, aqui não rola. Não tem como. O Polar... Mas o que foi, Maninho? A caixa diz, devemos ficar. Ela disse? Eu não ouvi ela dizer nada. Uhum, a caixa diz. É importante que vocês fiquem e minha palavra não critiquem. Então, se a caixa tá dizendo que devemos ficar, deve ter um bom motivo. É, eu confio cegamente na caixa. Ufa, o Polar vai atrás de lenha, sozinho.